Portanto, esta escola, a antiga Escola 2-3 Alcabidez, e que foi integrada quando foi a revisão da carta educativa no agrupamento Escolas Ibucana, ainda não tinha um patrono, o nome de um patrono, neste caso uma patrona, e portanto foi desenvolvido no agrupamento, num primeiro momento com professores e os alunos, de quem é que poderia ser, quem é que fazia sentido, quem é que tinha, digamos, aqui um conjunto de características que representasse bem também o espírito do agrupamento Escolas Ibucana e que fosse uma pessoa ilustre e uma referência, obviamente, para toda a comunidade educativa. E, portanto, esse trabalho foi desenvolvido, os alunos fizeram e muito bem, estimulados pelos professores esse trabalho, e, portanto, chegaram, digamos, ao consenso de ali na cidade de Moura, e depois o Conselho Geral aprovou, remeteu ao município, que naturalmente aprovou por unanimidade. O perfil da minha mãe se adequava muito às necessidades dos jovens de hoje em dia. Nós lemos passagens das intervenções delas na Assembleia da República, textos que ela escreveu e continuam atuais. Portanto, acho que é uma fonte inspiradora e espero francamente que sirva para esta geração que está a passar, está a tentar ultrapassar uma fase muito crítica da pandemia, as ameaças de guerra, as alterações climatéricas, com força que ela também nos dava a nós todos.